E aí galera, suave, começando aqui mais um vídeo sobre o novo PES 2022 no Xbox aqui no canal para vocês. E recentemente pessoal, o patch El Faraó liberou aí pra gente os opcionais pra gente estar montando o patch do jeito que a gente quer jogar, demorou? Então, nesse vídeo, eu vou estar montando um pouco a Edopet junto com vocês, tá? E muito mais. Mas antes, né, rapaziada, rapidão aqui, deixa o seu gostei aqui abaixo para ajudar. Se é novo por aqui, se inscreva. E do lado, ativa o sininho das notificações. Agora, bora lá para o assunto do vídeo de hoje. No mês passado, galera, saiu a nova atualização aí do patch El Faraó, certo? Se você perdeu esse vídeo, eu vou deixar aqui embaixo na descrição, tá certo? E já no dia seguinte, como sempre, né, pessoal? Eu postei para vocês o vídeo aula completinho de como baixar e colocar essa nova atualização, que também vai estar aí embaixo na descrição, tá certo? Porém, quando que vocês baixaram a atualização, vocês perceberam que o gramado estava preto, né? Acho que alguns de vocês vão lembrar. Aí, duas semanas depois, eu postei para vocês mais um vídeo aula mostrando como corrigir isso, tá? Que foi o arquivo 27 que estava dando esse gramado preto aí para vocês, certo, galera? Então, veio essa correção, né, pessoal, e uma atualização juntas, né? Mas essa atualização só veio aí os placares antigos para a gente estar jogando, como na Champions League e na Libertadores, que eu mostrei para vocês em vídeo testando, tá? Aqui no meu desktop, pessoal, eu criei uma pasta chamado aí opcionais, é só para eu não me perder, tá certo? E do lado, como vocês estão vendo aí, está o meu patch El Faraó completo, tá? Pois então, galera, lá nos opcionais eu escolhi pouca coisa, ok, galera? Eu escolhi um gramado, um menu, uma start screen e, se eu não me engano, um narrador também, né? E também, quando que vocês forem baixar, né, pessoal, os opcionais, tanto desse patch ou qualquer outro, vocês devem baixar apenas um arquivo, tá? Um menu, um placar, um narrador, uma start screen, e assim vai, né, pessoal? Você não vai jogar com dois narradores, você não vai ver dois menus, duas start screen, não, é apenas um, beleza? Agora, pessoal, você pode colocar direto esses opcionais pelo Horizon e depois colocar na pasta do seu patch completo. Demorou? No Horizon não tem segredo, tá, pessoal? É só clicar em Inject New File, o mesmo método de você colocar o patch, vai na pasta dos opcionais que você criou no início do vídeo junto comigo, seleciona esses arquivos e clica em abrir, tá certo? Vai estar sempre aparecendo aí uma mensagem, né? Se você vai querer trocar esses arquivos, aí você clica em sim, aí você vai clicar em sim em todas as mensagens que for aparecer e pronto, tá, pessoal? Agora eu vou iniciar o jogo pra gente testar tudo isso daí que eu coloquei. Fechou? Então eu já volto. Pois é, galera. Pluguei aqui os dois pendrives no videogame, certo? Entrei no perfil do El Faraó, tá? Vou estar vindo aqui em armazenamento, certo, pessoal? Porque eu tenho que escolher esse pendrive aqui quando que eu for iniciar o game, certo? Se eu escolher esse aqui, tudo vai estar desatualizado, né? Do jeito que eu já expliquei para vocês. Então vou estar iniciando aqui o jogo, né? E partiu, pessoal. Qualquer dúvida que vocês tenham, né, eu já postei para vocês. Está tudo aí embaixo na descrição. É só você ler que tá
tudo mastigado, ok? Os vídeos, aulas que eu fiz, né, tanto de como colocar o patch com a atualização, né, aí depois veio a correção, então tá tudo aí, ok? Se você baixar e ter o gramado preto, vai no canal que tem a correção, tá bom? Tá tudo mastigado, pessoal. Não tem segredo. O menu aí, né? A stat screen, na verdade, do Real Madrid, tá, pessoal? Que eu coloquei. E lembrando, né, a todos vocês que essa atualização aqui, pessoal, foi de janeiro. Então, tá bem atualizado, tá? Tanto na Europa e também aqui no Brasil. Como no São Paulo já tem o Nicão, o Patrick, o Rafinha, o Jandrey e também o Alisson, tá? Não tem o Marinho no Flamengo, porque é contratação recente, né? E assim vai, beleza? Não tem o Alba, né? O Traoré no Barcelona, certo, pessoal? Então, transferências que são bem recentes não está aqui no game, ok? Vamos lá jogar, porque eu coloquei o placar do Sport TV, não é o novo, certo? É o antigo, tá? Acho que não tem nenhum placar novo lá, se eu não me engano. Tem o Fábio Santos, e assim vai, beleza, galera? Aqui já tem o Jandrey, né? O Alisson, tudo que eu já tinha falado pra vocês, certo? Rigoni, vou estar colocando aqui o Patrick... Nicão, Alisson e o Jandrey, tá, pessoal? Vou estar iniciando assim. Vou estar colocando no Morumbi, porque é um estádio muito bonito, no patch. E nessa tela de carregamento, pessoal, lembrando mais uma vez, né, deixa o seu like, o seu gostei aqui abaixo, para ajudar tanto na avaliação e na divulgação desse vídeo aqui. Se vocês é novo por aqui, se inscrevam no botãozinho aqui abaixo e do lado ativem o sininho das notificações, assim quando eu lançar mais atualizações, mais vídeos como esse, o YouTube sempre vai te avisar. Está aí, pessoal, o gramado que o tinha colocado, né? Essas fumaças já tinha, certo, pessoal? Já tinha colocado na última versão aí, né? E tá aí, pessoal, Sport TV Premiere ao vivo. Que gramado bonito, hein, mano? Vamos nessa, o jogo exclusivo para todo o Brasil. Você praticamente entra dentro do palco do jogo. Estádio Mestalla com aproximadamente 50 mil pessoas, não cabe mais ninguém. Quase Nicão, quase que Nicão já marcou dele. Eu coloquei a narração também nova, né, do Gustavo Villani, ok, pessoal? Acho que não tava antes. Ele ameaça a ligação lá pra frente. Nossa, pensei que já ia tomar. No passe. Tem que ser num passe assim, ó. Cruzamento na área. Boa! Golaço! São Paulo 0 para o Corinthians. Recupera a posse de bola. Foi uma jogada boa, hein, mano. Já vem o Corinthians pela ponta. De pé em pé, com tranquilidade. O William tá sendo muito escolhido, né, o William? Ok,
Quer chamar ele para marcar, né? Obviamente. Já vem passando aqui o Nicão. Que isso, Nicão? Que isso, Nicão? Que jogada do Nicão! Tirou de um lindamente, dando um rolinho, mandou um corte. Quase, hein? Ah, Cássio, se fosse Cássio, não ia pegar nem lascando, mano. No cantinho ainda. Patrick ganhou a bola. Ah, Alisson deixou passar essa bolinha, amigo. Já vem o Fagner pra cruzar. É nossa, ou não? Não, escanteio. Eita, tira. Hoje, Andrei. Vamos, Nicão, vamos, Nicão, vamos, Nicão. O William voltando pra marcar. Rigoni vai cruzar, Rigoni. Ai, no contra. Que burrice foi o Cássio, velho. Que burrice, mano. Chutou no jogador do Corinthians, mano. Pelo amor de Deus. Em vez de ele, né, agarrar a bola de fato, não, ele chutou em cima do cara. Pelo amor de Deus, hein, Cássio. Ajuda eu. Não, ajuda, ajuda não, né? Ó, ó. Categoria do Jandrei. Que categoria, meu amigo. Acabou aqui o primeiro tempo. Tá aí o Jandrei bem atualizado, bem realista. Vamos, tá, Rafinha. Vamos lá, pessoal, jogar o segundo tempo porque tá bem interessante aqui, velho. Começa a segunda etapa, vamos nessa. Boa, Kingnaldo. Ai. Ah, não deu. Valeu. Não deu, né? William. Nossa, não foi falta, mano. Boa jogada. Toca bola pro Nicão. Isso, Nicão, é sua. Ah! Valeu, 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 valeu. Sacanagem. Boa. Ah, Rigoni, assim não. Boa, Rigoni recuperou. A marcação é forte. Ele vai sair jogando com o Alisson. Vem, Alisson, vamos. De mano. Boa, Alisson. O arco e a flecha. Que isso, Alisson? Que isso? Recomeça na defesa. Ah. Ele ameaça a ligação lá pra frente. Que briga boa. Vai mandar na área de novo. Foi totalmente
interceptado. Mas que briga, hein, velho? Mas que briga ali na área. Agora vai ser gol, né? Que Ignaldo, mano. Boa, Alisson. Vai daí, ganha o confiança. Faltou o dele, né, mano? Faltou o dele no jogo. Tá jogando demais. Vamos lá, pessoal, porque cabe mais. Ai. Eita, bobeou. Que passe, meu Deus. Bateu! Toma aí, ó. Ah, tem o Paulinho. Caixa, colocando as pessoas. Olha, pensei que ele não tava, não. E o árbitro Mas o jogo. É isso aí, rapaziada. Já vou terminar esse vídeo aqui por aqui, certo? Lembrando, todas as informações para você pegar esse patch, tá tudo aqui embaixo na descrição, tá bom? Curtiu esse vídeo aqui, deixa o seu like para ajudar tanto na avaliação e na divulgação desse vídeo aqui. Se você é novo por aqui, se inscreva no botãozinho aqui abaixo e do lado ativem o sininho das notificações. Assim, quando eu lançar mais vídeos como esse, o YouTube sempre vai te avisar. Tamo juntão e até o próximo vídeo aqui no canal. Valeu, fui!